na câmera? Por que que você deu aquela fechada lá? Por que você colocou a câmera no meu carro? Pô, tem que andar, né? Tem que andar, então... Não, explica aqui, por que que você deu aquela fechada? Foi para uma lição, é isso? É, pra não ficar ali. Falou, é isso? O que você quer, rapaz? Eu quero que você explique pra outras pessoas por que tomou essa atitude. É porque você dirige errado essa porra. Então é pra me ensinar a dirigir certo. É por lógico. Isso você botou minha vida em risco. É, não, não botei sua vida. Botou. Em risco, no momento que você descumpre a lei e deixa de passar 1,5 metros, você tá fazendo isso em detrimento da minha, minha segurança. Vai tomar no cu, meu. Ué? Só bota na internet aí, você vai tomar no cu. Mais importante esse, é conscientização das pessoas pra gente tentar chegar em casa com vida. Parar, você bota na sua cara também. Então, eu acho mais importante a conscientização, entendeu? De pessoas como ele, que é um motorista que acha que deve fazer a fila educativa, que a gente chama. Né? Tem um termo entre os ciclistas que chama fila educativa, que é justamente isso. O cara acha que está ensinando os outros a se comportar, por isso ele toma uma atitude dessa. Você conhece esse termo que os ciclistas usam, amigo? Chama fila educativa. É mais ou menos isso, né? Que você estava fazendo. No celular, dá o número da conta do Marco, a fila educativa a gente usa para esse termo, é quando a pessoa tira uma fina justamente para tentar ensinar o outro a como se comportar. Foi isso que você fez, não foi? Sabe que você não tá fazendo? Ué, não foi isso que você fez? Você mesmo falou já que foi isso que você fez. Vai trabalhar, vai viver sua vida. Ou eu tô surdo? Meu, vai viver sua vida, vai trabalhar. Para de... Cara, pra eu poder viver minha vida, eu preciso que pessoas não tentem me matar no meu caminho de trabalho. Só pra tentar dar uma lição em mim. Ah, é um Fiat EUI2623. Bom, você já filmou? Se você chamar, sabe quando eu chamar a polícia? Pode chamar quem você quiser, brother. Você não sabe, autoridade, você não sabe... Eu sei, pode chamar quem você quiser. Você é autoridade, sabe, é isso? Você não sabe. Você é autoridade? Não, você não sabe. Estou perguntando, você é autoridade? Não estou te falando nada. Você é autoridade? Não estou te falando nada. Eu tô perguntando, você é autoridade? Eu não sou nada teu pra você perguntar. Ué, você falou que é desacato à autoridade? Meu, por favor. Você é uma vai dar carteirada embora. Agora, é isso? Vai embora. Você vai dar uma carteirada. Depois, embora. A essa altura. A essa altura, meu, você vai dar uma carteirada. Que é sério carro mesmo? De louco pra você? A essa altura, você vai dar uma carteirada. Eu tô sério, meu, você não tem o que fazer. Sério mesmo que essa é a tua atitude? Meu, você tá querendo você me tirar tá me tirando, fora, né? Sério. Você tá me tirando, que essa é a tua atitude. Tem gente que pede logo cedo pra entrar na porrada, meu. Você tá me tirando fora de série, é isso? Pra que você acha que existe uma lei que obriga 1,5 metros? Vai tomar no teu cu, bota na internet. Pra que você acha? Vai dar o cu pra preto, meu. Por que você acha que existe uma lei que obriga 1,5 metros? Vai dar o cu pra macaco, pô. Por que você acha que existe essa lei, brother? Vai tomar, pra enfiar no teu cu. A lei existe pra enfiar no cu dos outros, é isso? A lei existe... Bota isso na internet, no teu cu. Você levantou hoje pra dar o cu. A lei existe pra poder botar no cu dos outros. Vai tomar no teu cu. É isso? Pra poder enfiar no cu dos outros. É, vai tomar no teu cu. É pra isso que existe a lei? É. Ah, será que não é pra ter segurança no trânsito, talvez? Eu acho que é uma probabilidade maior, cara. Preso hoje, hein? Eu acho que é uma... Ó, você tá enchendo o saco, hein? Eu acho que tem uma probabilidade isso é crime, maior... Isso é de crime? Você tá enchendo o saco já, hein? Eu acho que existe uma probabilidade maior dessa lei ser feita... Vai embora, rapaz. Dessa lei ser feita pra proteger as pessoas e pra permitir que a gente tenha um trânsito... Você quer o quê de mim? Mais humano, um trânsito que não mate tanto quanto mata o nosso trânsito. Você sabia que nosso trânsito mata dois motoqueiros, dois pedestres, tudo por dia? Você sabia disso, amigo? É por isso que existe essa lei do 1,5 metro. Não é para enfiar no cu dos outros, eu te garanto, não é para enfiar no cu dos outros a lei. A lei existe para proteger o ciclista, para que ele possa ir para o trabalho com segurança. É para isso que existe a lei. É para isso que existe a lei, para que as pessoas possam ir para o trabalho, possam ir para suas casas com segurança. Não é pra enfiar no cu dos outros.
E a partir do momento que você desrespeita essa lei e passa menos de 1,5 metros, você bota a minha vida em risco. Isso é um fato. Então, a partir do momento que você deixa de respeitar a lei, você está colocando a vida do ciclista em risco, sim. E você fazer isso porque você acha que tem o direito de me ensinar a me comportar no trânsito, é um absurdo que beira as saias do ridículo. É uma soberba tão grande, é você se achar tão poderoso. É algo que, ok, espera-se de uma autoridade brasileira, porque as autoridades brasileiras têm essa visão mesmo de que elas são acima de tudo, né, que elas mandam prender e soltar, que nem você está falando, entendeu? Mas ela é uma visão que, socialmente falando, ela é bem escrota, tá ligado? Ela, meu, ela te mostra que teu caráter não é um caráter confiável, cara. Você não é uma pessoa que é, com quem os outros gostariam de conviver, de dividir essa sociedade, infelizmente pra você, entendeu? Infelizmente, essa é a visão que você passa, que você é o tipo de pessoa que a gente gostaria que não tivesse na nossa sociedade. Ah, você não falou muito aí. Eu falei, eu vou colocar, você não se preocupe, eu vou colocar na internet. Eu vou botar, eu sou nerd, cara. Tem nada a ver, pode colocar. Mas você vai se incomodar de botar porque você não gosta que as pessoas vejam como você é, como você reage às coisas, é isso? O que te incomoda nessa filmagem? Não é tudo verdade? É tudo verdade. Então o que te incomoda das pessoas verem a verdade? Você vai ver a verdade. Não, eu estou te perguntando, o que te incomoda? Jesus, a verdade, não, mas que... é a verdade de Jesus. Se você, se você sabe o que tem aqui, o que te incomoda das pessoas verem isso aqui? Você, não, você acha que a tua atitude foi repreensível e que, você, e que as pessoas e que te colocar isso na internet. Não houve nenhuma. Se vai, você filmou desde o começo. Você acha que colocar isso na internet vai você degradar tá andando, sua imagem? Você está andando no meio da rua com essa bicicleta aí. Vou, mas a lei manda tá andar no meio na da rua. Do carro. Mas lê, a lei manda quê, andar rapaz? Na rua. A lei não deixa andar na calçada. Quê, rapaz? A lei não deixa andar na calçada. Não, você tem que andar na ciclovia. Não, aqui não tem ciclovia. Isso tem. Chama. Ah, não tem, amigo. Isso aí chama-se ciclofaixa, ela funciona de domingo só. Das, acho que 6, 7 horas da manhã até as 4 da tarde. É, durante é. A semana isso não é nada, isso é uma pista é, de carro normal. Você não pode andar na frente de carro não. Mas você pode, eu vou andar onde pega, então? Sem querer você pega um cara que não sabe dirigir. Mas eu vou andar onde então? Aí te atropela. Mas eu vou andar onde você então? Você viu quando você entrou na frente mas do carro? Mas eu vou andar onde então, cara? Você entrou na frente do carro, rapaz. Mas eu vou andar onde então? Você vai morrer assim. Me explica, onde que eu vou andar se não para, for na frente do carro? Você vai morrer, rapaz. Aonde que eu vou andar? Você acha que eu não devo andar de bicicleta em São Paulo então, é isso? Acho que as pessoas não têm o direito de andar de bicicleta em São Paulo. Prefeito de São Paulo. Esses caras aí que você tem que filmar, né? Você acha que você não tem o direito de andar de bicicleta em São Paulo? Vai lá filmar o caçado. Não, me explica. Você acha que eu não tenho o direito de andar de bicicleta em São Paulo, é isso? Você pode andar do jeito que você quiser, mas não entrar na frente do carro. Ah, então como é que eu faço? Me explica. Como é que eu faço? Você não pode andar na calçada. Eu não ando de bicicleta. É autoridade de Deus, é isso? De que religião que é? Caralho grego, cara. Caralho grego? Você